van deixar. Ela não faz, não sei, cá um bocado de trevente assim. Ela é escuro e para cima. Só que vai deixar. Cá um bocado. Quero também dizer que a morte é o que desce. Se é, fui que eles entraram para a União Popular, todas agora. Fora, escola latina, acho que a pitanista mole, a da única amizade, me vê para o crino, para o cimo chiptar. Sinfonia. Acho que nasci a molde, se faz como se me arrasse na cadra de vetore de marinho de escola de música de latina. Que escola de achou a pitanista nepar, o morro-me cima de fora, no especialista de natureza. Aos que nasci a mão, aproxei para a escola, só de passo 4 litros, está cuidando-me só do pacto, reunindo escolores, mostro-me de onde, e jetem escolores, e jetem convictores. Na tão de verdade, escola a mesma limite, do que a cara só é a universidade de Sotn, vão de verdade isto universidade de verdade. Se precisam que a escola, duem-lhe nem mori especialistas, técnicos de engenheiro, que ponham na esfera de nascimento e se pronuncia na maior banda de jaste banda de diaspora. Një mrekulli kokën, nga një shkollë e mollë e kokën, ne aqë më atë e për ne kam kërë shumë bukur me motre të ebe këtu, për që kokën një kërëtim shumë i bukur. Pa kjetër një mrekulli, kja në arinaj, kjo për ne që një freskit jam në alje, në arinaj, në freskaj, bëshin hajrë kushe boni këtë organizim, tamam në freskaj.